Salve, salve, rapaziada, The Tone Busters aqui no palco do Metropolitan, direto da passagem de som do Nat Roots, Léo Pacheco e Andy Ferreira aqui, e o Alexandre Carlos, guitarrista e vocalista da banda, muito gentilmente cedeu pra gente um rig rundown, então a gente vai começar a falar um pouco do set dele. Bem, primeiramente, Alexandre, muito obrigado. É um prazer estar aqui com vocês, legal. Excelente. Vamos falar um pouquinho do seu pedal board, o que você tem usado em termos de efeito e como você roteia seu sinal. Bem, primeiramente, o meu tipo de som é mais som de base, então eu trabalho mais com modulação. E como é reggae também, que tem a vertente do dub, eles usam muito delay, muita repetição. Então vocês podem ver aqui, eu tenho uma controladora, né, que eu mesmo, eu ligo ela MIDI, que ela liga lá no Mac, que é, tem músicas que a gente faz com clique, então eu controlo por aqui a mudança dos pedais, através de MIDI. Outros eu controlo com pé mesmo. A gente tem ali um auto-ar, que tem uma música também que eu uso, que é muito característico do reggae, e um corozinho, que eu adoro esse coro aqui. Tá. Eu uso muito ele, esse chorus, apesar daqui embaixo eu ter o Mobius, também da Strymon. Aqui embaixo tem o Mobius, que por MIDI ele muda alguns bancos, vai pro phaser, sempre modulação, vai pro phaser, vai pro chorus também. Tá escondidinho, né? Ali. Tá escondidinho, né? Tem uns vibratos também que eu uso durante o show, bem sutis, né? Esse reverb aqui que eu acho melhor, assim, pra guitarra, esse Blue Sky, eu acho melhor que o Big Sky, que é aquele grandão que tem vários bancos. Esse mais simples, eu curto mais o som dele. Uhum. É direto ao assunto. E esse painel aqui eu acho ótimo, dessa controladora, uma controladora holonesa, acredito eu, e porque eu tenho um problema de vista, então pra mim é ótimo, que aqui dá pra controlar legal, dá pra ver legal. Grande, bem exato. É. Pra palco escuro e pra show de ao ar livre também deve ser interessante. Exatamente. Aí esse sinal, ele sai e vai direto lá pro Line 6, que essa torneio eu não usei amplificação, uh-huh. Amplificador, né? Na próxima eu vou voltar com dois, inclusive, com a C15 da Vox, uh-huh. E de repente um Fenderzinho com uma de 12 mesmo, que é um som mais brilhante que eu curto. Sim. Também. É, a soma dos dois pode dar um resultado interessante. Também. Você pretende utilizar ele em estéreo ou trabalhar com dual mono, só somando os timbres não, dele? Não, somando os timbres e um sim, outro não. Entendi. Um desligado e outro ligado. Que o Vox ele é muito bom pra fazer, ele é mais pesado. Uhum. Ele tem menos agudo, pelo menos eu acho, né? Sim. Quando vai fazer aquela batida mais Bob Marley, mais percussiva, o Vox ele tem um grave que ele empurra. Uhum. Já o Fender nas músicas mais pops, né? Vamos dizer, os reggae mais californianos, com a Strato, aquela coisa mais praia. Sim, sim. Aí eu já mudo pro Fender, eu gosto mais. Em estúdio eu faço isso. Excelente. É. Uma pergunta que eu tenho pra você. Você se acha um aficionado por timbre de guitarra? Você é um pesquisador? Você curte essa onda de procurar pedais, pesquisar sobre eles? Sim, curto muito. Isso vem desde pequeno. Sempre curti estudar, né? Eu posso, posso dizer que eu era um nerd, né? Eu fiz ciência da computação de curso, né? Olha só. Na UNB, na Universidade de Brasília. Foi importante pra mim porque hoje a música tá muito inserida dentro do mundo dos computadores. A gente está fazendo um estúdio em Brasília, no qual eu pesquisei tudo, né, desde os presses, desde a equalização, desde a montagem. Agora a gente está na fase final, a gente também está estudando um pouquinho de acústica, sempre com profissionais qualificados juntos, mas é legal você saber mais ou menos o que está acontecendo, porque você colocar a sua cara, né, dentro do estúdio. Então aqui no palco também, no meu set, a gente procura fazer isso. E lá atrás a gente está usando também uns Series 500, uns press que melhoraram bastante o som como um todo da banda, né? A gente já tá com pré em todas as vozes, todas as guitarras, né? E na próxima turnê a gente vai vir com os Rupert Neve, uns 8 canais, né? Uma launch boxinha de 8 para bateria, um octoprezinho para percussão ali. Então aos poucos a gente vai aumentando a potência desse sinal aí. Excelente. Vejo muito que você é o cara que curte Telecaster. Já vi o show do Nat Roots algumas vezes e tal, e vi aqui na passagem. Vi que você sempre tá no clube da tele. Alguma coisa em particular dessas guitarras que você curte e que você acha que se adapta bem ao que o Nat Roots tem de proposta sonora? Eu acho que o meu som, né? O meu som é basicamente, como eu já falei aqui, é um som percussivo, aquele do reggae. E aquele agudo, ele é muito importante. Aquele agudo da tele, ele sai de uma forma muito bacana, acredito eu, desse tipo de som. E ao mesmo tempo não choca com a história do Kiko, que ele geralmente usa uma da Tokai, um modelo mais ou menos parecido com aquele da PRS. Sim, sim. E também um Strato. Então a gente fica com timbres diferentes, acho legal. Complementares, né? Maravilha, legal. Muito obrigado. Valeu. Tone Busters, é nóis.